Oi gente, o vídeo de hoje é ensinando vocês a fazer um micro-ondas de Paper Squish 3D, então bora lá! Mas antes, solta a vinheta! Então gente, vocês vão precisar de 6 folhas de ofício por 14,8 centímetros de largura e 18 centímetros de comprimento. Vocês também vão precisar de 4 folhas de ofício por 29,7 centímetros de largura e 18 centímetros de comprimento. Vocês também vão precisar de 4 folhas de ofício por 29,7 centímetros de largura por 14,8 centímetros de comprimento. Então, gente, vocês vão separar primeiro uma folha de 29,7 centímetros de comprimento. De comprimento não, gente, me enganei. De largura e 18 centímetros de comprimento. Então, bora separar uma folha que a gente vai desenhar a parte da frente do micro-ondas, tá, gente? Então, gente, eu vou desenhar aqui e já volto para mostrar para vocês como ficou a minha parte da frente do meu micro-ondas, tá, gente? Então, já volto. Então, gente, eu já desenhei a parte da frente do meu micro-ondas e ficou assim. Agora, gente, eu vou pintar tudo e mostro pra vocês como ficou. Então, gente, eu já pintei e agora nós vamos juntar outra parte do mesmo tamanho dessa parte aqui. Vamos juntar, passar a fita e encher com enchimento para virar tipo uma porta de geladeira de Paper Squish. Ah, mas antes a gente vai cortar aqui para separar essa parte dessa daqui. Então, eu já Então, gente, já cortei, como vocês podem ver. E agora a gente só vai transformar essa parte aqui, tá, gente, num Paper Squish. Então, gente, eu já enchi e ficou bem fofinha essa parte da frente. E agora eu vou fazer isso com as outras partes, né? Vou passar o durex todas essas partes. Eu já volto com vocês para a gente montar nosso micro-ondas. Então, gente, eu já enchi tudo. Estamos aqui com as 3 partes, né? Mas agora nós vamos montar nosso micro-ondas. Então, gente, nós vamos precisar dessas 2 partes, outra dessa e dessa, tá? Nós vamos pegar essas 2 partes e vamos grudar elas desse jeito. Então, gente, eu já colei com durex e ficou assim, tipo um computador, só que não vai ficar assim, tá? Então, a gente vai pegar uma parte dessa aqui pequena, né? E vamos grudar aqui dessa maneira, olha. E a gente vai fechar aqui do lado e vamos pegar essa outra parte, colocar aqui. Vamos colocar essa outra parte grande aqui e mais uma pequena do outro lado para fechar e virar tipo um retângulo, né? Então, gente, eu já colei, ficou assim, ficou tipo uma caixa. Agora nós vamos pegar a parte da frente, né, da máquina, do micro-ondas e vamos colar aqui. E antes a gente vai pegar essa
essa carinha kawaii. Então, gente, se você gostou, já vai deixando